Nos próximos capítulos da novela Um Lugar ao Sol, Ruth e Túlio serão flagrados fazendo amor dentro da Redentor por Santiago. O empresário vai descobrir todos os podres do casal e vai tentar chamar a polícia. Mas Túlio e Ruth serão mais rápidos e acabarão dando cabo à vida do pai de Bárbara. Quer saber de todos os detalhes? Então assista esse vídeo até o final que eu te conto tudo. Por favor, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Na sua opinião, o Túlio merece ser preso e pegar prisão perpétua? Ou ele deve bater as botas também, já que vai dar um fim na vida de Santiago? De 0 a 1000, que nota você daria para a novela Um Lugar ao Sol? Deixe o seu comentário que darei um coraçãozinho para você. Aproveite e me conte de qual cidade você assiste a novela de Lícia Manso. Túlio e Ruth são flagrados por Santiago na Redentor fazendo amor e roubando. Eles matam o empresário e escondem o corpo. Túlio e Ruth estarão no escritório conversando e trocando carícias. Os dois aparentam estar contentes por já terem desviado muita grana de Santiago. Porém, eles não estão satisfeitos, pois os pilantras pretendem arrancar até as cuecas do empresário. Ele diz: "É, Ruth, com o dinheiro que a gente já tem guardado no exterior, acredito que já daria pra gente sair do país e ter uma qualidade de vida muito boa no exterior." Ruth fica animada e fala: "Verdade. Mas a gente precisa desviar uma quantia ainda maior para nossas contas na Suíça. A gente deixa um rombo nas contas da empresa e vai embora. Ninguém vai nos encontrar." Túlio acha uma boa ideia e fala: "Sim, claro. Lembrando que mais uma boa grana já entrou nas nossas contas devido àquele nosso desvio do dinheiro das creches." Os dois riem debochadamente e em seguida se beijam. O casal faz amor ali em cima da mesa. Santiago chega na empresa e pergunta para um de seus funcionários se Túlio está na Redentor. O rapaz avisa que o Túlio está em sua sala. Então Santiago caminha pelo corredor que dá acesso às salas da empresa. Quando o empresário chega na porta do escritório de Túlio, ele ouve um gemido feminino. Santiago fica em alerta e se aproxima mais da porta para se certificar de que está ouvindo bem. Ruth e Túlio continuam se deitando na mesa. Pela persiana da janela, Santiago observa que Túlio está com uma mulher ali dentro do escritório. O idoso fica surpreso e bate na porta da sala chamando Túlio. Ao ouvir a voz do sogro, Túlio diz para Ruth: "Nossa, é o seu Santiago." Ruth questiona: "E agora? Será que ele ouviu alguma coisa?" Túlio responde: "Com certeza, né, do jeito que você gemeu alto." Temendo ser desmascarados, Túlio e Ruth ficam calados sem saber o que fazer. Até que ele manda a mulher se esconder no banheiro. Ruth corre pro banheiro. Santiago continua chamando: "Túlio, o que está acontecendo aí? Quem está aí com você? Abre essa porta." O pilantra então abre a porta do escritório para o patrão, que vai logo perguntando: "Por que você demorou a abrir a porta?" Túlio responde: "Desculpe, seu Santiago, é que eu estava no banheiro e não ouvi o senhor chamar." Santiago, ciente de que Túlio estava com uma mulher ali, questiona: "Tinha mais alguém aqui com você, Túlio?" O crápulo então responde: "Não. Que isso, seu Santiago, eu jamais faria isso." Porém, o pai de Rebeca, que viu pela persiana Túlio beijando uma mulher, dirá: "Pare de ser cínico, Túlio. Eu vi você e outra pessoa aqui. Era uma mulher. Onde ela está?" Era Rebeca. Santiago começa a procurar a mulher ali no escritório e vai até o banheiro. Ao abrir a porta, ele olha Ruth e fica perplexo. Ele diz: "Que você está fazendo aqui, Ruth? Alguém pode me explicar o que está acontecendo? Ou melhor, não precisa." Ruth olha assustada para o patrão e fala: "Seu Santiago, calma, eu posso explicar. Eu só vim deixar um documento aqui na sala." Santiago pergunta: "E por que a porta estava fechada?" "Claro, vocês dois são amantes. Eu vi pela persiana vocês se beijando. Você e Túlio estão demitidos. Vocês podem passar no RH para assinar suas rescisões." Santiago olha para Túlio e continua: "Como você pode ser tão falso assim com a Rebeca, Túlio? Você com certeza já vem enganando a minha filha há um bom tempo." Túlio dirá: "Calma, seu Santiago, também não é assim. A Ruth e eu somos apenas amigos.
Santiago, cansado de ser enganado pelo pilantra, dirá: eu percebi a amizade de vocês. Vocês são amantes e minha filha Rebeca, acredito que ela nem saiba dessa safadeza de vocês. Santiago se aproxima do computador e vê as planilhas superfaturadas da empresa indicando que Túlio e a amante estão roubando a empresa. Ele pergunta: o que significa isso? Santiago olha um documento na mesa e observa que está assinado por Renato. Ele conclui que outro genro está envolvido no esquema de desvio de dinheiro da Redentor. Furioso, o empresário questiona: mas o que é isso? Contas superfaturadas e com a assinatura do Renato. Vocês estão me roubando. Túlio e Ruth olham para Santiago e confessam. O marido de Rebeca dirá: seu Santiago, me desculpe, mas o mundo é dos mais espertos, mas tão espertos que até mesmo o Renato, que todos pensam que é um santo, principalmente o senhor que inclusive autorizou ele a assinar no seu lugar, está envolvido nisso até o pescoço. Aliás, Renato não. Você sabia que o nome dele é Christian? Santiago fica perplexo e questiona: ah, então vocês confessam que estão mesmo me roubando. E como assim? Quem é Christian? Túlio diz: ah, você não sabe. O verdadeiro Renato já está de ossos brancos debaixo de 7 palmos. Esse que está aí enganando a todos é o irmão gêmeo dele, o Christian, que o encontrou no dia de sua morte. Confuso ainda, o idoso questiona: mas como ele conseguiu assumir o lugar do Renato? E como o Renato morreu? Túlio, com cara de deboche, continua: os dois se encontraram. O Christian estava em dívida com traficantes e contou sobre a situação ao Renato, que imediatamente foi procurar os caras e por lá o mataram. Santiago se sente mais traído ainda e diz: gente, quanta falsidade. A minha vida é uma mentira. Primeiro a minha filha tentou enganar a todos com aquela história do conto. Chego aqui e encontro vocês dois, que são meus funcionários, que deveriam ser de confiança, me roubando. Agora até o Renato, que eu recebi como um filho. Eu confiei tanto nele e acabo sendo apunhalado pelas costas por ele também. Quer saber de uma coisa? Eu vou é chamar a polícia. Túlio, com medo de ir para trás das grades, dirá: não faça isso, seu Santiago. Não. Santiago olha para ele e diz: vocês merecem ir para detrás das grades. Vão pegar no mínimo 4 anos. Assim que o empresário vai pegando o celular para ligar para a polícia, Túlio avança em cima de Santiago e toma o celular da mão dele. O empresário fica furioso e grita: que ousadia é essa, Túlio? O pilantra, nesse momento, puxa uma arma da cintura, aponta para Santiago e diz: fica quietinho, você não vai ligar para ninguém. Você acha mesmo que vai sair vivo daqui? Claro que não. Santiago tenta fazer Túlio desistir de cometer um crime, dizendo: pare com isso, Túlio. Se você atirar, todos vão ouvir e virão para cá para saber o que está acontecendo. Mas o bandido, que já planejou tudo, dirá: você acha que sou otário, Santiago? Eu pensei em tudo. Túlio olha para sua amante e fala: put, traz o produto agora. Santiago, com medo de ser morto, questiona: que produto? Ruth dirá: esse veneno pode matar apenas com a ingestão de 2 gotinhas. Imagina fazendo o senhor tomar todo o conteúdo do frasco, hein, seu Santiago? Ha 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 ha. Ruth prepara a dose na seringa. Santiago tenta gritar, mas Túlio tampa a boca do sogro com uma fita adesiva e diz para Ruth: aplica agora no pescoço dele. Ruth aplica uma dose letal no pai de Bárbara, que em poucos segundos começa a passar mal. Como ele está amordaçado, não consegue pedir ajuda, já que não pode gritar. Em questão de minutos, Santiago começa a desfalecer. A respiração fica cada vez mais lenta e o coração para de bater, levando o sogro de Renato à morte. Assim que Santiago bate as botas, Túlio e Ruth arrastam o corpo dele para o banheiro e trancam a porta na chave para dar tempo de fugir. Com toda a grana já transferida para sua conta no exterior, Ruth e Túlio fogem para o aeroporto. Eles ficam na fila para comprar as passagens. Minutos se passam e Christian Renato vai até a sala de Túlio, mas não o encontra. Como não houve luta corporal, Christian Renato não percebe nada do que rolou ali na sala. Porém, há um detalhe que chama atenção: o frasco do veneno foi descartado às pressas ali no chão. Christian Renato junta e pega o frasco e acha muito estranho ele estar ali. Christian Renato liga para a recepção e pergunta por Túlio. A atendente informa que ele acabou de sair. Ele também pergunta por Ruth. A mulher afirma que ela também teve que sair.
Christian acha muito estranho os dois terem saído assim ao mesmo tempo, depois de encontrar o frasco do veneno. Ele pergunta a si mesmo, mas o que o Túlio e Ruth fizeram aqui? E por que este frasco de veneno mortal está aqui na sala do Túlio? Isso tudo é muito estranho. Christian sente vontade de ir ao banheiro fazer xixi. Ele então tenta abrir a porta, mas está trancada. Ele bate na porta e pergunta, tem alguém aí? Mas ninguém responde. Christian vai até a sala de Santiago para mostrar a ele que encontrou o frasco de veneno. Mas não encontra o sogro. Christian liga para a recepção e é informado que Santiago está na empresa. Christian e Renato perguntam em que local. A mulher avisa que acredita que o empresário tenha ido para a sala de Túlio. Mas que da empresa ele não saiu. Christian então liga para o celular do empresário que só chama. Enquanto isso, uma trabalhadora da limpeza entra na sala de Túlio para varrer o local como é de costume. Christian continua tentando ligar para o sogro. A servente ouve o barulho do celular tocando e tenta encontrar o aparelho. Seguindo o som, a mulher conclui que o celular está tocando dentro do banheiro. Ela imagina que tem alguém lá e bate na porta. Tem alguém aí? Mas ninguém responde. Ela tenta abrir a porta do banheiro, mas não consegue, porque Túlio trancou Santiago e levou a chave. Achando tudo isso muito estranho, a funcionária vai até a recepção avisar que o banheiro da sala de Túlio está trancado na chave e há um aparelho celular tocando lá dentro. A recepcionista aciona os seguranças da empresa que arrebentam a porta. Quando eles entram no banheiro, dão de cara com o corpo de Santiago estendido no chão, já sem vida. Christian vem chegando e se depara com o sogro morto, aquele que tanto lhe ajudou e confiou na sua pessoa. Christian Renato chora muito por ter enganado Santiago fazendo parte do esquema de desvio de dinheiro de Túlio e Ruth. Seu Santiago, acorda, seu Santiago, fale comigo. Dirá Christian Renato tentando reanimar o sogro. Mas já é tarde. A novela já mostra o velório do Santiago e todos chorando por sua perda. Menos Túlio, que conseguiu sair do país levando muito dinheiro na conta do exterior. Essas cenas deverão ir ao ar na reta final da trama. Depois a polícia vai investigar. Eles saberão, através das câmeras de segurança da Redentor, que Santiago foi visto pela última vez entrando na sala de Túlio. Além disso, as imagens mostram Túlio e Ruth saindo minutos antes de Christian entrar na sala. A partir de então, Túlio e Ruth serão os principais suspeitos de matar Santiago. A família então contrata um advogado de acusação para ajudar a colocar Túlio e Ruth na cadeia o mais rápido possível. Mas será que eles vão ser presos? Isso é o que veremos na reta final de Um Lugar ao Sol. Qualquer informação adicional sobre esse caso do Túlio, eu trago aqui no canal. Por favor, deixe o seu gostei, inscreva-se no canal e ative as notificações. Quer saber de mais uma bomba de sua novela favorita? Então, assista um dos vídeos que aparecem agora mesmo na sua tela. Te vejo no próximo vídeo. Fui!